sempre foi temente e fiel. Vivia sempre em harmonia com o céu. O seu esposo a amava com fervor e ela o retribuía com amor. Sempre ela subia a sacrificar, nunca media esforços para adorar. Mas o que mais queria não lhe fora dar, pois o Senhor sua madre a tinha fechado. Então Ana tomou uma decisão, se levantou e foi pra guerra em oração, pedindo a Deus um filho mesmo que sua mãe fosse adormecida e filho não gerasse. No seu propósito ela permaneceu, quem via comentava ela enlouqueceu. Mas isso não fazia ela se vergonhar, ela queria orar. Perseverou, não desistiu, continuou, até que Deus o trono se levantou. E fez, lutou, agiu, a madre de Ana um grande assim abriu. A oração Deus atendeu, no tempo Samuel nasceu. Pois quem ora tem resposta, quem suplica Deus ajuda. Bate na porta, a porta se abre. Quem busca remédio de Deus tem a cura. Irá receber de Deus no tempo a vitória. Vai minar a bênção nos teus braços, dando glória. A oração é a chave de todas as portas. Pois quem me busca e suplica jamais fica sem resposta. Pois eu não suporto o choro de certo que ora. Eu guerreio e já chego com a vitória. Ora que eu ouço, chama que eu faço. Busca e me acha, pede que eu trabalho. Põe boca no pó, joelho na terra. Por você eu vou lutar e vencer essa guerra. Também sou seu, te farei surpresa, pois você é meu. Quem te desprezava irá ver a sua vitória. Vai ver eu fazer o impossível na tua história. Se o meu povo que conhece a minha voz se humilhar, suplicar a minha face e me buscar. Que eu trabalho, põe boca no pó, joelho na terra. Por você eu vou lutar e vencer essa guerra. Sou o Deus de Ana, também sou seu. Te farei surpresa, pois você é meu. Quem te desprezava irá ver a sua vitória. Vai ver eu fazer o impossível na tua história. Yeah.